Galera, que o Incar Henrique hoje, galera, eu tava fazendo aqui um overboard challenge, que eu consegui colocar a garrafa, caiu de pé. Vamos ver se eu faço de novo, galera. Ó, ah, não foi, galera. Ó, de novo. Ah, não foi. Tá, tô sem camisa, né, galera? Que tá calor. Ó, de novo. Caramba, foi quase, galera. Vocês viram? Ah! Vocês viram? Tá gravado, né? Tá gravado! Tá gravado, ó. De novo, ó. Nossa! Caramba, galera. Nossa, até quebrou a garrafa. Eita porra! Tá, eu falei um palavrão aqui, mas tudo bem. Caramba! Oh, vocês viram? Eita porra, eu acho que eu vou pegar outra garrafa. Meu Deus, meu pai vai ficar doido comigo. Vamos lá. Que isso, mano? Ela cai tipo assim. Ela cai. Faz isso. Nossa, não. Com essa não vai dar. Tem que ser com água cheia, galera. Ó. Eita, chama aqui no meu pai. Não, mas essa também não dá. Tá muito cheia. Tinha que ser essa, mas. Não, tem. Essa garrafa aqui, eu posso encher. Vamos lá, galera. Encher um pouco. Tá assim, tá bom. Vamos lá, galera. Encher um pouco essa daqui. Então, vamos torcer pra que dê bom, ó. Caramba, foi no teto a garrafa. Vocês viram, galera? Ó. Porra. Porra. Gravou, né? Nossa, gravou! Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!